Esta hobby impresionante, por lo cual el gobierno está haciendo. Maar mira hoe je daar bezig bent, dat je aan de tour en area neemt. Dus je moet focussen op een area. Maar dan moet je focussen op de kwaliteit, de communiteit, de gente, de barrio. En ze hebben een hobby, een hobby important. Een país dat de desarrollt, is een parte más importante. Dus, aquí poco tempo, nós está aí um centro de Oranjestad, um Main Street, que está já nós temos. A roupa tem bocava e a roupa que está com ordem qualificada é perla de Mar Caribe, pero vai ter que querer que o centro de cidade tremendo bom, direita bonita, e também vai ser um impacto enorme na nossa economia. Pero vou ter que falar um pouquinho mais slow. Vou ter que falar agora que está claro, como bonita está. Yeah? Mas quando você fez a comparação de agora vou estar ferro bocas, tu conta para lá. Vou dar gostei assim, né? Pero vou estar onde vou chegar. Até vou ter que falar em não bom pista, mas certo. Recientemente, Tabata tem uma sessão de informação para diferentes organizações de bairro. Essa sessão, que toma lugar na sala de exposição de projetos de governo de Caia Grande, a cumprir com o propósito para mostrar a totalidade de projetos de Boa Aruba e assim estimular o entusiasmo para o desenvolvimento futuro. Um programa de revitalização ambicioso com vista para a cidade, Skol, edifício monumental e atenção especial para barrio na Denturskina de Aruba. Mester traduzir prosperidade de bem-estar social. Na momento que é importante para a comunidade carga e renovação de infraestrutura, está fundamental para acoplar o aspecto de renovação físico de barrio e Skol, uma renovação interna. Essa aqui está para estimular o sentido de compromisso cívico, social, nacional. O lugar mais bonito está o pensamento, o lugar que se chama Road Lane, que está para pedir welfare. Então, com a welfare, tem que ser transmitido em well-zen. Algo mais bonito nisso. É um lugar que vou pôr único para a família. É muito bom, é jovem. Não. Os jovens viajam, não quer ter mais caminho de bairro, mas o jovem caminho de bairro não está positivo. Agora, eu vou ter um hobby positivo, com uma única família, muita gente por aí. Eu tenho mais oito e lugar para mostrar um hobby positivo. Na dado momento, a parte que o Tabata tem uma ameaça com Aruba Lopora perde sua capital. Último ano, o centro de Oranjestad a enfrentar um reto de bi na desarrollo comercial tomando lugar de outro área. Centro nan comercial diverso qua comienza a jala e actividad comercial vai cuné. Oranjestad a perde atenção. Rafi Koch ta den e grupo de trabalho de Ministério de Infraestrutura cuta traja riba e revitalização de caia principal. Eta encarga cu planificação. E tem uma boa ideia de Kiko está o elemento na qual é necessário a transformação de um coração de praia. Para na mapa de centro de cidade, está o Akbek, riba Kiko, a passa. Atualmente, eu vou estar aqui, aqui está a Caia Grande, aqui está aqui a Adjacent Boulevard. E agora que o comissamento está tem a cruz chef na comissão chega, é parte do que está a Adjacent Boulevard a desenvolver a Hopi Grande. E essa é a referência que o hobby de tienda é um hobby importante, mas tem em detalhe, Spritzer e Furman. E lá no Switzerland, a Satura começa a mover bem na direção de Royal Plaza, de Renaissance Mall. E assim, a fulha de Saroyo aqui, a tomar lugar, delante da salida de EWAF. O que acontece, Eori? Com a salida de Touré Shopping aqui, é lugar aqui, que está é grande, que está é centro, que é o shopping mais importante, a tienda mais importante, e sai a começar a cair atrás. Anteriori, ele começa a perder importância. Agora, se você vai com o Ribecart aqui, não, também, tem um outra coisa que tem um rol. Agora que a gente chega, você vai com o edifício aqui, que é um pouco grande, e também acorda a famosa muralha de Dewey, você cria a impressão, agora que a gente sai, quando você traz de Biarra Bim para Alistair Boulevard. Então, você tem pouco caminho, onde você vai escorrer para baixo para dentro, e a gente não nota que chega na Caia Grande mais. E então, a espiral vai começar, pouco a pouco, mas ela começa a ter um espiral negativo.
Um pouco anos depois, abrir o tema de abrir certo lugar em comercial diante do hotel, está aqui todo um chef bastante grande. Está desenvolvendo com a comissa duna e impressão, o Oranha estava perdendo o interesse de visitante e cada dia abrira mais evidente como estera duna atenção urgente na situação. Para atender isso, a comissa vai com o Oranha como uma totalidade. E aqui está o elemento que atende na conta. Eu tenho Benjamin Strat, Iman Strat, eu tenho diferentes monumentos. Eu tenho parte de governação que é muito importante, onde o governo decidiu vai trazer uma uitbreiding de gel. Esse lugar de, queda com o lugar de loss, então quando a gente está safra outro caminho, então, vai concentrar esse centro de governação, que é um bom estímulo. E de dois estava também para um bonito streetscaping, que é grande. E de três, natureza, é parte de mobilidade. E a parte de mobilidade não é somente para de bingo, um bus ou um shuttle para a caia grande, mas sobre a seis, sempre está algo que por cambia. Sempre o visual, então, se ele um dia sim, um dia não. E para mim, que passar, vou ter uma situação em que é trolley não cuia, e que eu vou implementar no passado, que o não vai funcionar. E você arriba o vilco e com a gente, que você está com a gente, por exemplo, na Arubus, com a gente traga. É algo que está com o nosso país também, merece de ter uma coisa diferente, maneira outro país. Né? E nós não mira a Aruba de maneira, ok, nós estamos pequenos, mas nós temos que pensar grande. E sei pelo qual que mira que o governo está assim, está pensando grande, e também pensando arriba lo qual que está nos necessidade, né? E lo qual que o país me esteja para trazer mais turistas, não? Pero o plano de mobilidade, que está cana paralelo com o desenvolvimento de Caia Grande, não está simplesmente um meio de transporte fora da área de UAF para cruzar o coração de Oranha State. O rail aqui está de streetcar que oferece um fluxo mais constante de pessoas em Caia sendo um transporte público. E o direito e mobilidade peatonal também para chegar em Caia. Para considerar o aspecto não quase necessário para trazer turista para Caia Grande, estudo não mostra que o trajeto para chegar em Nang porta confuso para o turista. Imagina que eu vou viajar num país, vou para Cana, e vou fazer uma virada de 90 graus, e depois uma outra virada para vou por ângulo que chega ao centro, antes de hobby, um coisa hobby inconfortável. Um gênero que eu não conheço um lugar, me dá Cana, me diz mais ou menos dentro de um caia, dentro de outro caia, etc. Algo que não está para mim gevoel e não está hobby confortável. E atualmente não está passando banda de Isle of Aruba, que está em Biana, não está passando um pouco mais. E não está dentro de uma caia chiquita, que está bruxando um pouco. Então, o que nós estamos fazendo com a ruta aqui, nós estamos adicionando uma ruta, además de a ruta aqui também, que é mesmo importante, nós estamos seguindo direito a parte, o que está em Mark Hallen, a linha parte também passa em Ana, iluminação, duas coisas seguindo para você. Pero o que nós vamos criar adicionalmente é uma ruta que vai zorg, que a gente não pode dentro da caia mais facilmente e assim uma acessibilidade mais fácil. Además, isso aqui vai planificar com diferentes lugares de parque, você tem banda de Aruba Trading, você tem banda de corte, nós estamos bezos com uma, nós estamos bezos com a Tivoli, nós estamos buscando lugar mais para arriba também para desenvolver isso aqui. Então, se você quer sair em totalidade, nós estamos mirando a caia não somente como um caia, mas sim o que é a totalidade da cidade e o que é o valor que valor que tem añadido na ruta aqui. Está um acercamento de estender a cidade sem expandir essa aqui. Faceta não que está dando um valor agregado na trajeto de streetcar, está entre outros a área de passeio monumental com museu arqueológico. Además, é edifício monumental de corte e é watertoren. Um valor agregado adicional está a forma que o streetcar lo trek e turista den Caia Grande. E o que é para make sure, hope de gente não lo que nossa parte ou, por favor, nós discussão conversação com diferentes stakeholders. Último nós estamos papiando com FCCA, que é Florida Cruise Ship Association. Então, o que não está explicando é que se tem hobby gente que não está baixo fora de barco, não está sobre que não está sentindo, que não tem maneira para ir fácil na cidade. Por além de ambiente, gente que tem menos mobilidade. E essa aqui não está um dia grupo que atualmente não está com queda de barco, não está com waka de leu, ou não está com o trem, por exemplo,
Vai ter que nana para beber algo of comprar t-shirt e vai back. Essa é a beta onde é added values, né? E também vou ter a verdade, renda não conta bem de outra caminha, não pode ir atrás e vai fácil, dor de caia, tá dentro das direções. O que beta mira com o centro de Orlando State, vai virar mais popular, atrativo. Ora que barco ou cruzeiro chega, com a gente não visitando as islas, quando bom, o que bom mira, bota vai riba back no país, então bota vai conta, tudo o que bom mira, bota vai com patroas, bota vai com vídeo, bota vai com, já, e também se você passa de barrio não, também tem um bonito projeto de governo para ter o barrio não limpo. Na cada destinação que não chega, o turista não está experienciando algo único e diferente, ou distinto, o fascina chamativo que não solamente está pondo na move, mas está pondo mais turista barra fora um barco. Está assim que em toda a destinação você tem uma quantidade, você tem um porcentagem de turista que está aqui a bordo. Não está chegando ao af, não está via balcão, não está parando o barco, não está para o e se não tem nada chamativo, panang, lamentavelmente tem um porcentagem que todo sempre está aqui a bordo de barco. E se você agora aqui a quantidade de coisas que a Aruba está fazendo, de maneira um track placer, de maneira algo que realmente está, não somente capta a atenção, mas está por estimular assim tanto para baixar o barco. E está parte de que a nossa espera, ou expectativa de nós banda está de fora, tá, que nós queremos que a porcentagem de turismo que está baixa na Aruba, que acaba está bastante alto, mas nós queremos que está vai subir mais. Sobre o Antawak, por exemplo, que vai ter atividade de nosso terminal que não pode fazer, pero, adicionalmente, o Antawak e cerca de nosso WAF, onde o fora do barco não pode fazer, um trem está correndo bem bem. Antawak, como fácil é não vai ter bem bem com o turismo? É uma experiência nova, tanto para o local como para o turismo, porque o turismo também tem mais coisas para o WAF, porque vai com o hobby de restauração que está criando um hobby bonito. Entre outros, o que nós visitamos é a corte, mas também o centro histórico. Uma vez que vem lá, a uma estrutura acostumada com a caia só com estrada em Andacerá, é para viver uma plaza. E a plaza é também um hobby importante, porque é o centro de nossa governação, e essa também vai ter uma atração não somente para turistas, mas também para nós. Tu caminha com o por ministro presidente de dezembro, que é para kitchen table conversations, né? Então, a conversação com o botim na casa familiar, para tal, não tem tempo mais para você fazer ele na casa, se você traga ou algo assim, né? E não que traga aqui, né? Não pode sentir tranquilamente em um banco, para ver com outro, ou tomar um lunch em um diferente lugar, né? Essa é a experiência que o boca brinda no pueblo em geral, né?